Fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz, estou trazendo mais uma programação aí pro canal Luiz TV. A gente vai continuando aqui com o nosso desafio Golias, o desafiante da vez aí, a Chevrolet Impala Super Sport 409 em 1964, pessoal. Ela aí que tá na classe A800 e ela que tá na categoria Roots and Customs. Já adianto que a gente não vai subir essa categoria, a gente só tem um carro da classe A lá, que inclusive é o top. Então a gente vai falar só o tempo dele, que é de 10h57, mas vamos subir aí a tabela da classe A800, onde a gente tem na primeira posição o Alto Union, na segunda posição a gente tem a Cadillac Limousine com um tempo de 10h44, e na terceira posição a gente tem a BMW M3 97 com um tempo de 10h46. Então a gente tem um intervalo aí de praticamente 13 a 11 segundos, né, para estar trabalhando aí com o top 1 da categoria dos Roots and Customs. Eu não sei. Pelos parâmetros e pelo que a gente está vendo de resultado aí anteriormente, eu acho que a Impala vai baixar esse tempo, tá? Não sei ao certo, mas eu acho que vai. Vamos para a pista e vamos ver quanto é que ela vai conseguir aí virar aí na pista. Ela que, pô, cara, ela ficou muito chunada, velho. Eu botei suspensão de corrida, ela foi lá pro chão, ela ficou socada no chão. Tivemos que dar uma aumentada no aro dela aí para ela se enquadrar aí dentro da classe A800, né? Sempre tentando fazer aqueles retoquezinhos básicos dentro do que o regulamento que a gente estabeleceu aí pro desafio Golias nos permite, né? A gente sempre tentando trabalhar aí o máximo possível dentro dele, respeitando algumas regras. Não sei se ela vai conseguir chegar muito perto do tempo de 10h44, mas acredito que o tempo de 10h57 não vai ser o problema aqui, tá? Sendo bem sincero, acho que não vai ser o problema aqui. Cara, o carro tá socado no chão. Muito louco, velho. O carro tá muito socadão no chão, velho. O carro tá muito no chão, velho. Ô, loucura, loucura, loucura. Tão difícil a gente ver isso. Ai, caramba! Olha o Dodge Charger com inveja da nossa Impala 64, pessoal. Olha isso. Olha o Dojão com inveja da nossa Impala. É, tentamos fazer um drift aqui, mas não deu. Não deu, não deu, não. Que é isso, cara? Que é isso? Fomos. Sofremos uma tentativa de não jogar para fora da pista. Interessante. Fazia tempo que eu não via tanta agressividade assim em cima dos Drivatar. Muito peculiar essa situação. Muito peculiar. Muito, muito peculiar mesmo. Que isso, hein, jovens Padawans? Que isso? E vambora. Vamos tentando. Vamos seguindo aí, vamos ver o que vai acontecer. Mas fiquei triste. Fiquei triste com aquela tentativa ali de nos matar e acabar com a nossa corrida. Tá difícil recuperar, hein? Tá difícil recuperar. Ai, caramba. Achei que ele faria curva um pouco melhor. Caraca, difícil. Achei que ele ia fazer um pouquinho melhor as curvas aqui, mas difícil. Vamos lá, vamos lá. Bom, então, pessoal, eu tô muito calado nesses dois últimos vídeos, né? Mas é porque hoje o dia foi um pouco puxado, não vou mentir pra vocês. Acho que a gente não tem motivo pra mentir. Não é desculpa pra fazer um vídeo calado. Inclusive, por isso que eu até toquei no assunto, que agora eu tô puxando alguma coisa na memória aqui pra gente conversar, né?
debater aí durante o vídeo, para não ficar aquela coisa chata aí, tá? Mas é que realmente esses dias estão um pouco mais puxados, somente porque eu tô tendo que trabalhar muito com fone, cara. Meu fone, por mais que seja confortável, eu sempre tive fones bons e fones confortáveis, mas desde pequeno, cara, eu nunca gostei de nada no meu ouvido dando a sensação de abafar, sabe? Aí, quando eu fico muito tempo com fone, isso me irrita, eu fico com dor de cabeça, eu não curto, cara. Eu tenho um fone é muito top, cara, mas mesmo assim é um G630 da Logitech. Mas não é culpa do fone, tá? Não é que o fone seja ruim, muito pelo contrário. Justamente pra ele ser bom que eu consigo ficar tanto tempo com ele. Que aqueles fonezinho, por exemplo, que vem de celular, cara, eu já usei de tudo, qualquer marca que você pensar. Aquilo lá é 15 minutos no máximo e já me encheu o saco. Já perdeu a paciência, já. Eu sempre fui assim, eu nunca gostei de nada muito... Nunca gostei de nada nos meus ouvidos muito tempo, somente com essa sensação de abafar, né? Pra gente ter aquela sensação de som mais limpo, mais nítido. Eu nunca curti, cara, nunca curti... não sei, acho que cada pessoa é uma pessoa, entendeu? Só pra vocês terem ideia, eu já experimentei um headset que pra mim é o headset mais top que eu já vi no mundo. Não era meu, era de um amigo meu, era um headset da Asus. Não sei se vocês vão saber qual que eu tô falando. Nossa, o headset é muito top, cara. É mais de R$2.000 o headset é muito, muito, muito top. E assim, o headset é confortável, tem um som bom pra caramba, mas, mano, deu 2 horas assim, eu já tava querendo tirar ele, sabe? Então é da pessoa, eu acho. Acho que tem pessoas que não gostam de som alto. Eu sou desse tipo de pessoa, não gosto muito de som alto. Tem pessoas que não gostam de ficar com nada na cabeça, boné, chapéu. Cada um é cada um, né? Cada um sabe de si, digamos assim. Eu sou desses aí também, eu não curto muito não. Aí num dia onde, pelo meu trabalho, sou obrigado a usar muito tempo o fone, né? Como é o caso, porque hoje eu trabalhei com muita edição de vídeo. Não tem como você fazer edição de vídeo sem escutar o que está passando no vídeo, né? Às vezes é a música, você tem que ver se a música está casando com a imagem, com o tempo, enfim, isso tudo dá trabalho. E você tem que usar o headset, não tem jeito, porque você quer, quando você quer fazer uma coisa boa, você tem que usar todos os recursos que você tem, né? Então, geralmente você usa sempre os melhores recursos. E o headset, como eu disse, é um bom headset, então eu sei que ele me entrega dentro do mais fiel possível, né? um bom resultado. E é isso que dá aquela coisa, aquela sensação de, cara, que ódio. Ai, eu vou ficar o dia inteiro de headset. É tipo assim, sabe? Um dia como hoje é o dia que eu acordo já assim. Caramba, hoje eu vou ficar o dia inteiro de headset, velho. Que triste. Mas enfim. Nada a reclamar, né? O carro não tem muito o que falar ainda. A gente teve uns dois probleminhas com ele, mas é dentro das situações que a gente prevê, dentro do regulamento que a gente estipulou pro desafio Golias. Foram situações com drive avatar, então a gente tem que relevar, né? Não temos muito o que fazer em relação a isso, porque estava dentro das situações que nós esperávamos. Eu achei massa pra caramba, o carro tá quase colado no chão, apesar de não ser o estilo que eu goste muito, mas eu achei que ficou legal. Talvez se eu tivesse colocado uma pintura estilo aqueles como é que fala? Hot Rods? Acho que é isso. Acho que ia ficar muito top, cara. Acho que o carro ia tá lindo, maravilhoso. Mas eu também gostei do vermelhão, velho. É porque eu não achei que ele ia ficar tão socado no chão. Eu só fui ver depois que eu já comecei a gravar o vídeo. Eu falei, agora eu não vou mudar, velho. Agora nós vamos com a pintura. Que eu tinha visto ele vermelhão. Eu falei, cara, bonito, velho. Como se fala, tá remetendo bastante ao passado. Possivelmente essa era uma cor original dele. Possivelmente não, né? Devia ser uma das cores originais oferecidas pra ele. O carro é muito top, velho. Muito louco. Aí eu falei, vou ficar. E quando eu saí da garagem e vi ele assim, eu... Eita! Quando eu vi essas rodas no chão, assim, eu falei, caraca. Eu não tinha me ligado não, quando eu tava aprimorando.
Eu não tinha me ligado tanto quando eu tava aprimorando. Na verdade, eu tinha me ligado, mas eu achei que era bug. Porque não é comum, né? Não é comum. Tudo bem que também não é comum a gente pegar carros dessa categoria. Possivelmente seja uma característica da categoria, né? Que são Rods and Customs, né? Que é justamente os Hot Rods e os carros customizados, né? É, aqueles carros com aquela suspensão doida lá que fica lá naquele campeonato lá de Dance Car. Não sei se vocês já viram, mas existe realmente, tá? Um campeonato de Dance Car, onde os caras usam a suspensão para fazer o carro dançar. Cara, tem gosto para tudo, meu amigo. Eu tenho certeza que tem algum campeonato bizarro aí de carro que ninguém conhece. Ah, pô, tem campeonato de bola de bilhar, velho. É sério, eu descobri esses dias, eu fiquei indignado. Eu falei assim, velho, os caras assistem campeonato de bola de bilhar. E é tipo assim, vocês não estão, acho que vocês não estão entendendo. Vocês estão pensando assim, bola de bilhar, vocês estão associando a sinuca. Eu tô falando de corrida. É, o cara pega umas 15 bolas de sinuca, bota numa rampa lá, no circuito que ele constrói lá, solta, cada bola tem um apelido de competidor. O cara solta e vai narrando, meu. E dá visualização pra caramba, velho. É tipo assim, gosto é gosto, entendeu? Não vou criticar ninguém por isso, velho. Eu vou ser até sincero com assistir, achei até engraçado e interessante. Não que eu fosse torcer pra uma bola de bilhar, né? Mas eu achei engraçado, achei muito hilário. Eu tava rindo pra caramba disso. Enfim, velho, cada um se diverte com o que tem, eu acho assim, entendeu? Cada um se diverte dentro do que tem, do que curte e do que gosta. Então, se o cara tá achando legal assistir as bolas de bilhar correndo lá aleatória, assista aquilo, velho. E o legal, eu achei mais. Aí, ó, olha o que eu vou conversar com vocês: corrida de bola de bilhar. Eu achei mais legal porque o cara bota algumas coisas no circuito que realmente consegue mudar a perspectiva, sabe? Às vezes a bola que tava lá atrás, assim, consegue passar de todas as outras, por causa de alguns obstáculos que ele colocou na. É um negócio bem montado, velho. O interessante é isso, o negócio é bem montado. O cara perdeu tempo numa ideia, assim, que, pô, eu particularmente estou considerando boba. O cara perdeu tempo pra isso, fez uma coisa muito legal, muito divertida. Véi, eu apoio demais, cara. Eu quase me inscrevi no canal do cara. Só não inscrevi porque eu não quero ficar recebendo notificação de vídeo de campeonato de bola de bilhar, né? Mas, cara, o negócio é louco, velho. O negócio é muito louco. Muito, muito, muito louco, meu. Eu acho que devido aos dois problemas ele não conseguiu bater, hein, o tempo. Mas eu acho que tinha um potencial aí pra bater o tempo. Eu acho que no máximo uns 2 segundos aí pra baixo. Não vamos tirar o tempo porque tá dentro do que a gente estipula pro desafio Golias. Mas é isso aí, então, pessoal. A gente vai finalizando o vídeo por aí. A gente vai finalizando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar aquele like que ajuda a gente demais. Até o próximo vídeo, valeu e fui!